damos as boas-vindas a todos aqueles que aqui comparecem no Santuário da Primeira Igreja Batista do Rio de Janeiro para mais um culto de louvor. Damos as boas-vindas também àqueles que nos acompanham pelo rádio e àqueles que nos acompanham pela transmissão ao vivo pela internet. Gostaríamos de conhecer os visitantes, aqueles que nos visitam hoje. Gostaria que você ficasse de pé por um momento para que pudéssemos reconhecê-lo e dar as nossas saudações. Se há algum visitante no santuário, que se levante e pediria ao membro da igreja mais próximo que dê as boas-vindas pessoalmente a cada um desses visitantes. A presença de visitantes sempre é motivo de alegria para nós. Sejam sempre bem-vindos e que possam retornar outras vezes ao nosso culto, ao nosso santuário. Cantemos ao Senhor, hino de número 318 do Inário para o Culto Cristão. Que alegria é crer em Cristo, em seu nome confiar, observar os seus ensinos, nas promessas descansar. Cristo, Cristo, eu confio em teu nome, eu confio em teu poder. Cantemos animadamente de pé para louvarmos ao nosso Deus. Agradecidos, porque Tu és um Deus em quem podemos confiar. Tu sabes, Senhor, dos nossos desafios, dos desafios de cada pessoa aqui presente, das dificuldades, das vitórias também, mas, Senhor, nós confiamos que Tu poderás e que Tu tens a condição, a capacidade de nos dirigir de forma segura em toda a nossa jornada. E por isso, Senhor, nós te suplicamos a Tua presença em nossas vidas, a Tua presença nesta nova semana que se inicia. Tu conheces, Senhor, como mencionamos, os desafios que cada um de nós tem, sejam desafios de relacionamentos, desafios de emprego ou de desemprego, desafios em termos da nossa vida cotidiana, Senhor, desafios esses que colocamos todos eles diante de Ti. Te suplicando, Senhor, as Tuas misericórdias para conosco, para que possamos trilhar a nossa jornada, mas trilhar esta jornada com a Tua presença ao nosso lado, nos dirigindo, nos orientando, nos dando a Tua mão segura, Senhor, para que possamos seguir adiante.
Nós te pedimos perdão pelos nossos pecados e confiamos, Senhor, que Tu és o Deus, poderás ser o Deus presente em nossas vidas, dependendo da nossa disposição em abrir espaço em nossos corações para que Tu estejas presente nos orientando. Tudo isso te pedimos e agradecemos em nome de Jesus. Amém. Os irmãos podem sentar e entoaremos o próximo hino do nosso roteiro de hoje. Thank you.
São tantas bênçãos, motivo de nós agradecermos a Deus, tantas bênçãos que recebemos, às vezes nem conseguimos contá-las todas, nem conseguimos nos lembrar dessas bênçãos. Mas neste momento em nosso culto teremos a oportunidade de trazer os nossos dízimos e ofertas. E uma forma de nós agradecermos a Deus as bênçãos que recebemos, de maneira prática, de maneira objetiva, é participar da vida financeira da igreja. Então, se hoje você escolheu o seu domingo ou a sua oportunidade para trazer os seus dízimos e ofertas, será então este momento a oportunidade que nós temos no culto para isso, ao longo, à medida em que cantarmos o hino de número 416 do Inário para o culto cristão. Lembrando-nos que neste mês que concluímos agora, o mês de agosto, mês de aniversário da igreja, tivemos como meta das nossas ofertas de gratidão a construção da sala de ensaios para a área de música em nossa igreja, e esta oportunidade de ofertas ainda está disponível, ainda está aberta. Então, se você não fez a sua contribuição, não participou ainda desta oferta, poderá fazê-lo hoje, lembrando que esta é um esforço de toda a igreja para que nós possamos equipar melhor a área de música nesta área de ensaios de conjuntos vocais, conjuntos instrumentais e todos os participantes da área de música. Cantemos ao Senhor e dediquemos então nossos dízimos e nossas ofertas, lembrando, graças a Deus pelas bênçãos que recebemos.
Claudenir França Nunes para vir até a frente e nos dirigir nessa palavra de oração, de agradecimento pelas ofertas, pelos dízimos, pelas contribuições que recebemos nesta oportunidade e em outras também. E aproveitamos para lembrar dos nossos enfermos. Conforme consta da nossa lista, em nosso boletim, eu gostaria de ler o nome dessas pessoas para que pudéssemos lembrar-nos delas, das suas dificuldades, dos seus desafios de saúde e, com isso, procurarmos interceder por elas. Nós temos na nossa lista Adalto Henriques, Antônia Guimarães, Beti Lacerda, Ceci Carvalho, Débora Fernandes, Enoque Dias, Genícia Peixoto, Jerimar Alencar, Hilda dos Santos, Ivanir Galvão, Joaquina Anjos, José Peixoto, Maria Barcelos, Maria Ermelinda, Walter Lopes, Vânia Carvalho, Tereza Ferreira, Sara Carleane, Regina Lúcia Dias, Nilce Silva, Niel Fior, Neri Alves, Nelita Decotelli, Natália Oliveira, Martinha Rabelo, Marlene Fernandes, Maria Machado. Oremos ao Senhor. Senhor nosso Deus, nosso Pai, mais uma vez, Senhor, na Tua presença nos encontramos. E ao findar este dia, Senhor, estamos na Tua casa para o Teu louvor. Muito obrigada, Senhor, porque aqui podemos estar, pela liberdade que nós temos em nossa pátria de poder Te cultuar. Senhor, nós Te agradecemos também por tantas bênçãos que Tu tens derramado sobre cada um de nós. Principalmente, Senhor, a certeza da nossa salvação. Senhor, nós Te agradecemos, porque nossa morada na rocha está, firme e segura ela ficará. Senhor, nós Te agradecemos pelas dificuldades que muitas vezes, Senhor, surgem em nossas vidas, pelas tristezas, pelas dores, pelas aflições. Mas nós sabemos, Senhor, que Tu estás conosco. Tu disseste, Senhor, eis que estou contigo, não te deixarei, nem te desampararei. Por isso, nós, neste momento, Senhor, queremos te agradecer tantas bênçãos. Queremos te agradecer, Senhor, essas ofertas que foram colocadas no teu altar. Senhor, muito obrigada, porque nós temos a oportunidade de devolver parte do tanto que tu nos dás. Muito obrigada, Senhor, e que elas sejam, Senhor, trabalhadas para a Tua honra e para a Tua glória. Que elas sejam, Senhor, todas dirigidas por Ti. Senhor, neste momento, nós queremos também Te entregar, Senhor, esta lista tão grande, Senhor, de pessoas que se encontram enfermas. Tu sabes, Senhor, como elas precisam do Teu conforto, do Teu consolo e da Tua direção. Ser, Senhor, com elas. Senhor, que elas descansem em Ti, que elas tenham a certeza que Tu estás cuidando de cada uma delas. Senhor, mais uma vez, Senhor, nós Te pedimos, toma-nos em Tuas mãos. Senhor, ajuda-nos a fazer a Tua vontade enquanto aqui estivermos. Senhor, que neste mundo de tantas trevas, de tantas tristezas, nós possamos ser, Senhor, luz do mundo e sal, Senhor. Mais uma vez, Senhor, toma-nos em Tuas mãos. Perdoa, Senhor, as nossas negligências, as nossas faltas, Senhor. Tu sabes, Senhor, do desejo que cada um de nós aqui tem, Senhor, de alegrar o Teu coração. Então, neste momento, Senhor, que estamos reunidos na Tua casa, ao findar este dia, Te pedimos, Senhor, toma-nos em Tuas mãos. Senhor, nós queremos Te entregar também neste momento o pastor André, que vai nos trazer a mensagem vinda de Ti para os nossos corações. Toma-o, Senhor, em Tuas mãos. E mais uma vez, Senhor, fica com a Tua igreja. Perdoa, Senhor, as nossas faltas e ajuda-nos, Senhor, a vivermos vidas que Te agradem. Em nome de Jesus. Amém. Nosso pastor se encontra na Primeira Igreja Batista de Itaguaí. Aquela igreja comemora mais um aniversário e ele foi convidado como pregador oficial das comemorações daquela igreja.
E é com satisfação que nesta oportunidade, em nosso púlpito, recebemos o pastor André Decotelli, que nos trará a mensagem, a palavra de Deus para os nossos corações nesta noite. Minha primeira pergunta é: o que que é viver? O que que é viver? Essa minha pergunta ela é sintomática porque eu há poucos meses completei 30 anos de idade. E é natural que quando se complete 30 anos de idade, se pense na vida, né? E eu passei por esse momento de repensar a minha vida, de repensar a minha história, de olhar para trás e ver as minhas escolhas, ver aonde eu cheguei, ver aonde eu não cheguei. E eu tenho pensado, tenho sido embalado por esse pensamento, por essa pergunta nos últimos meses. O que é viver? O que é a vida, né? E nesse exercício, nessa minha terapia, nesse meu olhar para trás, obviamente eu tenho pensado o que é viver segundo Jesus, né? O que é viver segundo a Bíblia, o que é viver de forma cristã, o que é essa vida que a gente escolheu, o que é essa vida que a gente decidiu assumir, o que que é viver segundo Jesus. Essa é uma pergunta que eu me faço, mas é bem provável que você também já tenha feito essa mesma pergunta. O que que é essa experiência que você está vivendo agora? O que que é esse instante que você se permite olhar, sentir, respirar, ouvir, tocar, né? O que que é essa experiência da vida e mais ainda o que é essa experiência da vida segundo a fé que a gente tem? É bem provável que você já tenha consciência de que a sua vida, a escolha de vida que você tomou, a filosofia de vida que você escolheu, enquanto cristão, ela é diferente da vida dos demais. Ela tem uma diferença, ela tem uma determinante que faz toda, né, a diferença é determinante nesse sentido, né? Mas o que que é isso? Qual que é essa diferença, né? Te convido a abrir a sua Bíblia em João, Evangelho de João, capítulo 10, e eu vou ler a parte B do versículo 10, João 10, 10, a parte B. É um texto bem conhecido, bastante lido, mas eu acho que ele é sempre pertinente e necessário que a gente volte a ele para reafirmar esse valor da vida segundo o nosso Senhor Jesus. Diz assim o texto da palavra de Deus: eu vim para que tenham vida e a tenham em abundância. Eu vou ler novamente. Eu vim para que tenham vida e a tenham em abundância. Jesus aqui está conversando com seus discípulos sobre a escolha que eles tomaram ao lado dele e sobre a diferença que há entre essa escolha e uma vida com essa ausência dessa escolha, ou seja, uma vida que não escolhe viver por Jesus, viver com Jesus. E Jesus ele faz uma comparação entre ele e aqueles que vieram antes dele. Segundo o próprio Jesus, ele é o bom pastor. E o bom pastor é aquele que dá a sua vida pelas ovelhas, é aquele que cuida das ovelhas. Os outros pastores, os outros que vieram antes dele, são aqueles que vêm somente para matar, para roubar e para destruir. Mas Jesus não. Jesus ele vem para que nós tenhamos uma vida. E não só uma vida, mas uma vida plena, uma vida em abundância, uma vida completa. Uma vida. E eu quero me ater nessa noite nessa ideia, nessa expressão, uma vida. Jesus quer nos dar uma vida. E uma vida com V maiúsculo. Não uma vida miserável. Eu tenho cá para mim, dentre as minhas suspeitas, que a gente, cristão, às vezes não compreende a plenitude dessa vida que Jesus quer nos oferecer. A gente, às vezes, tem dificuldades de captar plenamente essa vida plena. E eu tenho visto muitas pessoas, e segundo a minha ótica, vivendo uma vida ínfima, uma vida miserável, uma vida insignificante, uma vida insuficiente, uma vida irrelevante, fraca, pobre, vazia com Jesus.
E aqui tem logo de cara um problema, porque se a gente vive de fato uma vida com Jesus, a gente não pode ver esse tipo de vida. Mas eu acho que essa minha constatação vem de um problema de compreensão, de interpretação, um problema hermenêutico, um problema de não entendermos plenamente o que Jesus quer de nós, o que Jesus quer para nós, o que Jesus veio nos dar, o que Jesus veio sinalizar. O reino de Deus, sinalizado por Jesus, apresentado por Jesus, ele já chegou. Essas são as palavras de Jesus. Jesus, ele, em toda a sua missão, em toda a sua vida, afirma categoricamente que o reino já chegou. O reino já está entre nós. E aqui tem uma questão paradoxal que nós na teologia chamamos de o reino do já e do ainda não. É uma ambiguidade bem sutil. Porque o reino de Deus, o reino dos céus, esse reino apresentado por Jesus, ele já chegou, mas ele ainda não chegou. E calma, não estou louco, vou explicar por que essa ambiguidade. É um reino que já está entre nós, mas ele ainda não está na sua plenitude entre nós. Porque ele ainda voltará, ele ainda chegará no momento esperado por nós ainda, enquanto igreja, nós ainda, depois de 2000 anos, ainda cremos, ainda esperamos a volta do nosso Messias, do nosso Salvador, a volta definitiva de Jesus. Né? Essa é uma crença ainda viva da igreja. Mas esse reino, segundo Jesus, ele será plenamente verificado, vivenciado, experimentado, quando esse Jesus voltar de vez. Só que isso não implica dizer que ele não veio ainda. Ele já veio, ele já está entre nós. Nós já podemos viver as primícias, nós já podemos viver os sentidos, nós já podemos viver os rastros desse mundo paralelo, dessa vida outra, desse reino de Deus. Jesus, ele veio então sinalizar esse reino que já está aqui entre nós. E essa fala de Jesus, esse texto que acabamos de ler, ele é simbólico nesse entendimento do já do reino dos céus. Ele é simbólico porque ele mostra que nós já podemos então viver uma vida abundante, uma vida na sua plenitude, na medida do possível, uma vida abundante. É isso que Jesus vem nos oferecer. A vida abundante já começou. Eu queria então refletir com vocês hoje sobre o que é viver essa vida abundante aqui e agora. Eu acho que para que nós possamos viver plenamente e sabermos viver, né? Afinal, como já disse o poeta, é preciso saber viver, e nós, né, entendemos que nós sabemos então esse sentido da vida, que é viver com Jesus. Eu acho que é uma verdade fundamental que nós precisamos aprender, que viver abundantemente é caminhar. É caminhar. E calma, eu ainda vou explicar o que é esse caminhar, porque parece óbvio, né? É óbvio que viver é caminhar. É óbvio que quem se lança na vida caminha. Por mais deficiente que você seja, né, que a sua deficiência, por exemplo, porventura, não lhe permita caminhar com as suas próprias pernas, mas o sentido aqui é extremamente metafórico. A ideia é nós caminhamos na vida com Jesus enquanto nós nos lançamos para a vida, enquanto nós nos jogamos para ela. Enquanto nós aceitamos esse caráter fundamental da vida, que é a caminhada, que é esse processo, essa peregrinação. Jesus, ele foi um caminhante. Jesus, ele ensinava no caminho. Ele era um mestre, e um mestre que ensinava caminhando, andando com seus discípulos. Era um mestre ao estilo dos peripatéticos, né? Aqueles mestres gregos que andavam ensinando. Jesus, ele não tinha uma escola fixa, né? Jesus, ele ensinava num caminho, ele ia de cidade em cidade. A gente, quando se depara com o texto bíblico, o tempo todo a gente está vendo que Jesus, ele foi de uma cidade para outra, ele não parava quieto. Ele tinha isso muito forte, esse aspecto da caminhada. Ele ensinava no caminho, ele mostrou o caminho, e ele disse que o caminho que nós deveríamos tomar era ele próprio, porque ele era o próprio caminho. E o tempo todo a gente vê no texto Jesus se relacionando com a ideia desse segmento, né? Venham após mim, neguem-se a si mesmo, tomem a sua cruz e sigam-me. Jesus o tempo todo está com essa ideia do segmento forte nas suas palavras. Ou seja, para Jesus esse processo de deslocamento, esse processo de mudança, ele é fundamental para viver
vivê-lo plenamente, para segui-lo plenamente. É isso que a gente chama de discipulado, né? O que é o discipulado? Jesus, ele tinha seus discípulos, que eram os seus alunos. A palavra discípulo nada mais é no grego do que alunos, atualmente. Então, Jesus, ele tinha os seus discípulos e ele ensina que nós devemos fazer mais discípulos para ele. Ou seja, levarmos pessoas, através do discipulado, para seguir a ele também, para seguirem a ele também. Seguirem aonde? No caminho. Enquanto a gente não entender plenamente essa ideia do caminho, essa ideia desse processo, os primeiros cristãos da Bíblia, lá em Atos a gente lê que eles eram chamados de do caminho, né? Lá vão hoje do caminho. Enquanto a gente não entender essa dinâmica, a gente não entende plenamente a vida de Jesus. Jesus, então, ele mostrou esse caminho, mas é um caminho complicado. Ele próprio disse, Jesus, que haviam duas portas, a porta estreita e a porta larga. E a porta estreita era que levava à vida. A porta larga levava à perdição, levava a uma não-vida. Essa é a verdade. A porta estreita, a porta curta, né? O caminho estreito, o caminho curto, era o caminho que leva-nos à vida, que leva a gente efetivamente para viver de verdade. E esse caminho não é um caminho simples, né? É um caminho de abnegação, é um caminho de renúncia, é um caminho de vigilância, é um caminho de atenção, é um caminho de escuta, é um caminho de diálogo, é um caminho de conhecimento, é um caminho que requer de nós um olhar para nossa própria vida, para as nossas próprias escolhas, e ao mesmo tempo em que a gente olha para a gente olha o quanto perto e distante a gente está ou não do caminho de Jesus. O caminho de Jesus, ele requer de nós, então, uma reflexão. Não dá para a gente caminhar com Jesus só no ímpeto. A gente tem que caminhar o tempo todo. E hoje de manhã lemos, durante a ceia, o convite do apóstolo Paulo de que nós deveríamos examinarmos a nós mesmos. O autoexame, né? Esse exame é fundamental para a gente entender se a gente está ou não efetivamente nesse caminho, porque o caminho, ele é muito estreito, e volta e meia a gente se desvia desse caminho por tão estreito que ele é. É preciso um olhar diferenciado, é preciso uma atenção nossa para se a gente entender se de fato estamos nesse caminho. Jesus, então, ele mostra o caminho, ele é o caminho. E Jesus, ele não é só um mensageiro que traz a sua mensagem. Ele é a própria mensagem. Ele é esse próprio caminho. Os cristãos não pregam apenas uma mensagem, mas eles anunciam a vida de Jesus como um caminho. A relação dos cristãos com isso era tanta naquele tempo que eles entendiam plenamente que aceitar Jesus era se lançar ao caminho. Era viver disposto a sair de casa e conhecer outros lugares, e conhecer outros espaços, viver outras vidas, ou seja, se lançar numa novidade de vida, se lançar numa outra dimensão, numa outra possibilidade de vida que não é normal. Eu iniciei falando que a vida abundante de Jesus, o aprender a viver segundo Jesus, ele é diferente dos demais. Viver segundo Jesus, mais do que hoje, né, na época de Jesus, era muito anormal. Era muito diferente. Hoje em dia a gente já está acostumado a uma sociedade ocidental, né, cristã, e que viver, né, de forma cristã não é viver anormal. Na verdade, nós estamos inclusive, né, num país que é de maioria cristão, então ser cristão não é ser anormal no Brasil. Mas eu acho que a essência do evangelho, a essência do cristianismo, ela é essa. É uma essência de uma vida, de um caminho diferente. De uma vida, de um caminho que foge da regra. Eu lembro de Jesus, e de manhã a gente contava para as crianças a história da parábola do bom samaritano. E na parábola do bom samaritano que Jesus nos conta, ele conta sobre dois arquétipos, dois modelos, duas pessoas que passaram por um homem que estava jogado no meio do caminho, que estava machucado porque ele foi assaltado no caminho. E esses dois homens, não de forma coincidente, porque Jesus, ele não joga verde para colher maduro, né? Jesus, ele vai direto ao ponto. Esses dois homens eram religiosos, eram um sacerdote e um levita. E Jesus diz que o sacerdote passou, viu o homem no caminho e passou ao largo.
O levita, que era, né, um músico da igreja, um ajudante no templo, ele viu o homem e passou ao largo. Mas quem ajudou foi um bom samaritano. E Jesus diz que o bom samaritano é o exemplo a ser seguido. E a gente sabe que a audiência de Jesus ali naquele momento, em grande maioria, eram os próprios religiosos. Eram os próprios sacerdotes, levitas e judeus. A fala de Jesus, ela é marcada de uma diferença entre aqueles religiosos. Jesus diz o tempo todo: vocês ouviram o que foi dito, mas eis que vos digo que... Jesus, ele está marcando uma diferença do caminho o tempo todo. Está marcando que viver segundo ele próprio é viver um caminho que ele é até diferente do caminho da maioria dos religiosos. O que eu quero dizer com isso? Eu quero dizer que às vezes a gente está dentro de um contexto religioso, dentro da, né, de um movimento religioso, e a gente às vezes não está vivendo diferente no caminho. A gente às vezes não entende, não entendeu ainda. Isso não quer dizer que você, por estar dentro de um movimento religioso, entendeu plenamente o que Jesus queria que você fizesse, queria que nós fizéssemos. A gente precisa o tempo todo olhar para Jesus. A gente precisa o tempo todo olhar para o exemplo de Jesus e se avaliar se estamos efetivamente nesse caminho. No caminho do bom samaritano, que não era o caminho dos religiosos da sua época. Eu suspeito que esse caminho de Jesus é um caminho que não se resume simplesmente a chegar em algum lugar. Porque geralmente a gente entende a ideia do caminho como um meio para. Ele é uma forma de chegar a algum outro lugar. Mas eu acho que para Jesus, a felicidade, o viver abundante, ele se faz no caminho. E não no ponto de chegada. E aí aqui eu penso até que ponto a gente não tem entendido o caminho cristão como apenas um caminho, um momento, um processo para chegarmos efetivamente a algum lugar aonde seremos plenamente. E eu quero dizer aqui, né, com todas as palavras, do céu. A gente vive, enquanto cristãos, o tempo todo querendo o céu. Cantamos isso o tempo todo. Os nossos hinos batistas são recheados da ideia do céu. A nossa teologia batista, ela é completamente encharcada dessa noção do céu. Que bom! Que bom! Porque essa inabalável confissão da nossa esperança, que é o céu, essa nossa ardente expectativa, esse nosso mais profundo desejo, porque segundo o autor de Eclesiastes, Deus colocou em nós o sentimento, a ideia, o desejo da eternidade. Deus é quem colocou em nós a eternidade. Então, se a gente quer a eternidade, se a gente quer algo mais, não é por uma simples falta existencial, mas sim porque Deus colocou em você essa noção da eternidade. Nós somos seres eternos, é isso que a gente crê. E aí eu quero aqui afirmar, sim, o lugar, o valor dessa crença no céu. Mas eu quero dizer que a gente não pode abrir mão, a gente não pode deixar de viver uma vida abundante aqui, porque Jesus viveu aqui. Jesus, ele, por livre e espontânea generosidade, se encarna no homem, vive na terra, ama este mundo, porque é isso que João 3,16 diz, porque Deus amou o mundo. E aí eu quero abrir um parênteses aqui, porque você pode dizer, mas o pastor falou que a gente deve amar o mundo. Eu disse que Deus amou o mundo. E esse mundo que está lá em João 3,16 é um mundo de pessoas, é a humanidade. Porque tem três formas de a gente entender mundo nos textos bíblicos. O mundo, segundo a Bíblia, pode ser a criação, lá do Gênesis, no início criou Deus o mundo. O mundo podem ser as pessoas, ou seja, a humanidade, nós, os americanos, os sírios, os gregos, o pessoal do Estácio, o mundo. E existe o mundo enquanto valores. E lá na carta, né, de João, 1 João, que João diz: não ameis o mundo, nem o que o mundo há, é o mundo em valores, são os valores que o mundo nos oferece. Esses valores que nós não devemos amar, mas também não significa que devemos odiar, mas é uma outra conversa. Eu quero pontuar aqui é o seguinte, que a gente não pode abrir mão do prazer, da beleza do caminho, em nome de uma meta, de um lugar de chegada, que nós cremos que efetivamente ele acontecerá. Nós devemos viver a vida plena desde já, porque o reino já chegou. Vamos viver a vida aqui e agora, segundo Jesus. Porque eu tenho visto muitas pessoas abrindo mão de viver como Jesus gostaria que elas vivessem, como Jesus gostaria que nós vivêssemos, em nome de um outro lugar, em nome de uma outra vida. E a gente vive aqui a vida como se fosse apenas um parênteses. Como se Deus criasse você apenas para passar tempo até chegar ao céu.
Não é isso que Deus, segundo a minha compreensão, deseja de nós. A Bíblia diz que Jesus nos chamou para transformarmos o mundo, para sermos sal da terra, para sermos luz do mundo. Que mundo? Esse aqui, esse agora, esse que a gente está vivendo, esse que a gente está no caminho. E aí eu acho que a gente então precisa entender que no caminho a gente precisa viver plenamente esse caminho enquanto seres humanos. O chamado de Jesus para nós é um chamado para a humanidade, é um chamado para viver esse caminho, encontrar nesse caminho a felicidade. A vida plena é abundante. Para mim, quando Jesus quer dizer que veio nos dar uma vida plena e abundante, eu quero dizer que Ele veio nos dar a felicidade. E aqui, obviamente, é preciso fazer uma ressalva do que se entende por felicidade. Não é essa ideia de felicidade do comercial de refrigerante. Não é essa ideia de felicidade comercial de margarina, em que todo mundo acorda feliz. Não é essa ideia de felicidade, mas é uma vida plena, uma vida de verdade. É uma vida vida, não é uma vida morte. É uma vida na qual se percebe que todos os seus, as suas veias, as suas vísceras, os seus tendões, o seu corpo está vivo. E você, enquanto está vivo, deve viver de acordo com a vida, como Deus quer que nós vivamos, e de acordo com a vida que Deus quer que nós vivamos. Vamos viver. Enquanto há vida, há esperança, já dizia, né, o ditado popular. É preciso, então, que a gente entenda que as metas do caminho, muitas vezes, são efêmeras, são passageiras. O que importa de verdade é a vista, é esse processo, esse caminhar. Eu, outro dia, minha esposa, muitos sabem, ela esteve em Portugal agora, e eu fui lá visitá-la, passei 15 dias em março, e aí a gente, nos 3-4 primeiros dias da nossa viagem, a gente andou muito de trem, de metrô. Porque, como você sabe, na maioria das capitais europeias, o metrô é muito bom. Você consegue em qualquer lugar de metrô, tal como o Rio de Janeiro, só que não, né? E nessa experiência que a gente teve nos 3-4 primeiros dias, a gente foi em toda a cidade, basicamente, né? Conhecemos a cidade, fomos nos pontos turísticos e tal. Só que a gente depois teve que pegar um ônibus para ir num local em que não podia ir de metrô. E aí a gente começou naquela viagem, no caminho do ônibus, a perceber efetivamente o que era a cidade. E a perceber o quanto que a gente estava perdendo andando de metrô. Porque o metrô era mais rápido, era mais eficiente, era mais seguro. Mas o metrô não permite, só me fazia chegar em locais. Eu conseguia ir do ponto de partida ao ponto de chegada sem presenciar nada. Eu só olhava o túnel. Mas de ônibus a gente conseguia ver a vida da cidade. Era uma outra experiência, foi uma outra vivência. E é isso que eu quero dizer enquanto eu afirmo o lugar do caminho, o lugar do processo. O pastor Ed Renekiewicz disse certa vez que a felicidade é muito mais um jeito de ir do que um lugar aonde se chega. É uma forma de ir, é um jeito de se viver, é uma forma de se experienciar a vida muito mais do que um ponto de chegada, porque a gente está o tempo todo almejando coisas, colocando metas. Não, quando eu terminar a faculdade, aí sim eu viverei. E aí, quando você termina a faculdade, você pensa, não, quando eu terminar a pós-graduação, aí sim eu viverei. E depois você pensa, mas quando eu casar, aí sim eu viverei. Depois do casamento, você pensa, não, quando eu tiver filhos, aí sim eu viverei. Depois dos filhos, você pensa, não, quando eu comprar o meu apartamento, aí sim eu viverei. E você vai atrás, né, correndo atrás do vento, como diz o autor de Eclesiastes, né, construindo metas nas quais a gente, quando vive, percebe que elas não eram tudo isso. E que a gente perdeu muito tempo não vivendo, não experienciando, não vivendo a experiência do cotidiano, a experiência da vida integral, da vida completa, da vida, dessa vida do caminho que Jesus quer nos oferecer. O Henry Nouwen, um teólogo holandês, disse certa vez o seguinte: aproveite a vista, aproveite o caminho. Na espiritualidade cristã, não somos transformados para caminhar, somos transformados enquanto caminhamos e enfrentamos as duras penas, muitas vezes, os desafios, as alegrias, as tristezas, a leveza e a dureza do caminhar. Nós somos transformados enquanto caminhamos. Você não percebe, mas enquanto você caminha, enquanto você vive, sua vida está sendo transformada, você está ficando velho. Seus filhos estão crescendo. O tempo está passando.
e a gente está olhando para metas, olhando para pontos, sem olhar à vista. Outro dia eu fui para Paraty, e fui de carro, e Paraty é uma viagem longa, né? Quem já foi para a Costa Verde ali, sabe do que eu estou dizendo. Mas eu fiquei impressionado, assim, eu tinha ido para Paraty muito novo, de ônibus, de noite. Eu fiquei impressionado com a vista do caminho daqui até Paraty. Não sei quem já teve essa experiência, mas é uma experiência maravilhosa. Assim. Você, inclusive para o motorista, eu aconselho a tomar cuidado. Se for possível, vai de ônibus, para que você consiga viver, experienciar essa beleza que é olhar o caminho daqui até Paraty, daqui até Trindade, daqui até Ilha Grande, daqui até Angra dos Reis. Ou seja, Paraty também é lindo, né? Mas o caminho daqui a Paraty vale Paraty, vale ir até lá. O que eu quero, irmãos, que a gente pense é que o caminho precisa também ser valorizado. Deus, muitas vezes, reserva para nós bênçãos que são entregues a nós na vivência do caminho, na terça-feira de tarde, naquele dia em que você não espera nada, naquele dia em que você não imagina que é um dia especial, mas Deus tem momentos reservados para nós e a gente precisa aprender a viver dessa forma. Eu vejo muita gente inconformada quando chega domingo de noite, porque tem que trabalhar segunda-feira. E aí passa de segunda a sexta esperando o sábado, porque tem que chegar no fim de semana. Mas não percebe que você passa 5 dias da sua vida reclamando, 5 dias da sua vida sem valorizar essa vida abundante que Deus quer te dar, em nome de 2 dias de descanso, de paz. E aqui vale uma pergunta, né? Você trabalha para viver ou vive para trabalhar? Será que você não precisa mudar de emprego? Será que, se você tiver tempo ainda, mude? Outro dia eu estava aconselhando uma jovem que estava em dúvida se ela fazia contabilidade ou culinária. Eu falei, contabilidade e culinária, são polos bem distintos, né? Me conta mais. E ela começou a falar que o desejo dela era fazer culinária, mas o desejo do pai era que ela fizesse contabilidade. E ela estava quase certa de fazer contabilidade, porque o pai tinha um escritório de contabilidade. E já estaria tudo caminhado, ela tinha mais chance de conseguir um emprego depois. E aí eu fiquei pensando, falo ou não falo, né? Falo ou não falo? E aí eu falei sem falar. Disse para ela, olha, você tem que pensar, mas eu só quero que você pense, se você quer viver para trabalhar ou trabalhar para viver. Se você quer viver a sua vida inteira para o trabalho, ou quer trabalhar para que você possa efetivamente viver e aproveitar no seu trabalho a vida, porque no trabalho também se vive. E veja bem, aqui eu não quero dizer que contabilidade é uma coisa ruim, não sei, talvez temos contadores aqui presentes, pessoal da comissão de exame de contas aí, o pastor João até de manhã brincou. Não é essa a ideia, se você ama contabilidade, números, faça, eu não entendo, mas faça, né? Ou seja, a ideia é que você possa viver essa sua vida em tudo que você faz, tendo compreensão de que você está vivo, de que você está vivendo, de que a vida é sagrada e de que a vida não volta atrás. E que o tempo de viver é hoje. Enquanto a gente caminha, a gente aprende uma coisa muito importante, que é o valor do momento, que é o valor do instante, o valor do agora. A gente, enquanto ser humano, tem uma incapacidade de valorar o momento. A gente não tem essa compreensão, essa capacidade mesmo de aprender um momento e viver plenamente este momento, né? Por isso que a gente o tempo todo tem um saudosismo com o passado, a gente tem a nostalgia, ah, eu era feliz e não sabia, como era bom aquele tempo. Mal sabe você que o tempo que você está vivendo hoje será esse tempo do futuro. No futuro você vai dizer, como era bom no dia 3 de novembro, 3? Não, 5 de setembro de 2015, quando eu estava na PIB do Rio, como foi bom, mas hoje você não deu valor a isso. Hoje você não compreendeu esse momento. Eu acho que a beleza da vida está a gente compreender que a vida é feita de momentos também, de instantes, do agora. E eu acho que Jesus entendia isso. Eu acho que quando Jesus fala lá para os discípulos, para os seus ouvintes, no Sermão do Monte, não andeis ansiosos, preocupados com coisa nenhuma, mas olhem para as aves do céu, que não ajuntam nem semeiam, olhem para as flores do campo, que se vestem da forma mais bela possível. Nem Salomão, em toda a sua riqueza, viveu como elas. Olhem para elas e pensem, será que Deus também não vai suprir as minhas necessidades? Ou seja, não andem preocupados, busquem primeiro, busquem agora, busquem em cada instante, em cada agora da sua vida, em cada momento da sua vida, o reino de Deus.
e todas estas coisas vos serão acrescentadas. Meus irmãos, na nossa vida há muitos agoras, há muitos locais na nossa vida, há muitos momentos na nossa vida em que a gente precisa entender que estes são os momentos, seja ele qual for, que Deus quer que nós vivamos, que Deus quer que nós busquemos e vivamos o reino de Deus. A beleza da vida está nisso, está em entender o valor do momento, o valor do instante. Eu aprendo com as crianças isso. As crianças têm essa capacidade, que a gente já teve algum dia, porque a gente já foi criança, mas que alguns esqueçam disso. A criança tem a capacidade de viver o agora. A criança, inclusive, até se perde no tempo. É comum, por exemplo, a criança não entender que amanhã é segunda-feira, e amanhã ela tem escola, e que hoje é domingo, né? Eu sei que tem criança que tem essa dificuldade. Eu ouço de alguns pais, por exemplo, testemunhos de que a criança todo dia pergunta: papai, hoje já é domingo? Papai, e amanhã já é domingo? E depois de amanhã já é domingo? Porque elas querem vir domingo na igreja, porque é o dia para elas mais feliz. E aqui está uma propaganda do Ministério Infantil da Igreja. Mas fechando essa propaganda, que muito nos alegra, porque o maior medidor da qualidade do Ministério da Igreja é saber se a criança vem sozinha ou não. Porque a criança não vem forçada, ou melhor, a criança, ela vem forçada, o adulto não vem forçado. E se a criança gostaria de vir sozinha, a gente sabe que se ela não viesse forçada, ela viria sozinha. Entenderam, né? Ou seja, o maior medidor é saber se na hora que está indo embora ela está chorando. Se ela está chorando, porque ela quer ficar, né? Mas, ou seja, voltando à ideia do exemplo da criança, a criança ela tem essa capacidade de ver o agora, de ver o hoje. Anda com uma criança de carro, ela vai perguntar para a mãe: já chegou? Papai, e agora, já chegou? Não, não chegou ainda não, filho. Aí um minuto depois ela pergunta de novo: e agora, já chegou? Porque a noção de tempo dela é muito reduzida. Porque Deus fez a criança como esse exemplo, como esse modelo, e com essa extrema capacidade de ver o hoje, de viver o agora. Ela brinca hoje como se não houvesse amanhã. Porque na verdade não há, né? Na verdade não há. A criança ela consegue, olha uma criança brincando. Já dizia Nietzsche o seguinte: seriedade da vida é olhar uma criança brincando. Homem, quer entender a seriedade da vida? Veja uma criança brincando, porque a criança quando brinca, ela está fazendo a coisa mais séria do mundo para ela, porque ela está ali naquele momento, ela vive uma outra dimensão, uma outra realidade, um mundo paralelo, ela desliga de tudo e emerge, né? Afunda na brincadeira, num instante, num momento. Para ela não tem depois, não tem ontem, é só o agora. E eu acho que a gente precisa entender que o caminho, que viver uma vida abundante, é entender que ao olhar o caminho, ao viver no caminho, existem agoras que são sagrados, que devem ser vividos de forma intensa, porque eles nunca mais voltarão. Eles nunca mais voltarão. E é preciso então que a gente entenda que Jesus, eu acho, foi a pessoa que viveu esse agora. A noção de tempo de Jesus era outra. Jesus nunca estava com pressa. Jesus nunca chegou atrasado. Para ele sempre existia o agora. E aí eu penso na tua vida, penso no teu problema, e você pensa: por que que Deus não agiu ainda? Por que que Deus não fez ainda? Ele está fazendo, na verdade ele já fez, porque o tempo de Deus é outro. É o que a gente chama de tempo kairós, né? É um tempo específico, uma oportunidade, não é o tempo cronos que a gente vive, um tempo um depois do outro. Deus não vive, meu amigo, no tempo como a gente vive. Hoje, depois amanhã, depois terça, depois quarta, não. Deus vive num tempo que é tudo ao mesmo tempo. Então ele já fez, só que a gente ainda não viveu, a gente ainda não experienciou, e a gente precisa aceitar e, como ele falou, não viver preocupado, não viver ansioso com o dia de amanhã. Precisamos então aceitar que somos caminhantes, somos peregrinos. O peregrino sabe que está o tempo todo em mudança. Esse é uma característica forte do peregrino, do nômade, né? Ele está o tempo todo, hoje ele está aqui, amanhã ele pode estar em outro lugar. E a gente precisa resgatar um pouco essa característica do cristianismo. O cristianismo primitivo, ele era extremamente nômade, extremamente caminhante, peregrino. A gente estuda aqui no primeiro momento da história da igreja, ali, nos primeiros momentos, na diáspora, a igreja teve que se separar, se dividir, porque ela começou a ser perseguida. Ou seja, o cristão estava um dia em Éfeso, depois ele estava em Corinto, depois ele ia para Galácia, depois ele ia para Roma, e ele vivia andando, e ele sabia que ele poderia estar em qualquer lugar amanhã, ele estava desprendido disso. Será que a gente tem esse desprendimento hoje? Será que você com a sua casa própria, com a sua casa de praia, com os seus dois carros, ou com o seu carro, será que você teria capacidade de fazer isso? E aqui eu não estou criticando essas coisas, estou só dizendo aonde está o nosso coração. Está aí o problema do dinheiro,
né, e que tem invadido tanto a nossa vida enquanto cristão, e a gente não aceita essa fala de Jesus, ou melhor, a gente ouve, mas finge que não ouve, essa fala de Jesus quando ele se remete ao dinheiro. Porque essa crítica do dinheiro, essa crítica ao capital, isso é comunismo, isso é socialismo, isso não pode ser Jesus. Meu amigo, Marx viveu muito depois de Jesus. Jesus foi o primeiro a dizer que o dinheiro é a raiz de todos os males. Uma palavra forte. O Jesus foi o primeiro a dizer que um rico não entrará no reino dos céus, ou melhor, é mais fácil um camelo entrar na ponta de uma agulha do que um rico entrar no reino dos céus, dá no mesmo. Foi o primeiro a dizer, o que, que isso quer dizer? Quer dizer então, que eu não posso ter o meu salário? Quer dizer que eu não posso ter minha casa própria? Não posso ter meu carro? Não, não é isso. Não é isso. Quer dizer que você não pode viver uma vida em nome do acúmulo, em nome do acumular riquezas, em nome de ter coisas que não se usa, de ter coisas que não se precisa, de comprar coisas que não se usa. A gente, alguém já disse, né? Que a gente compra coisas que não precisa para impressionar pessoas que não estão nem aí para a gente. Essa é a grande verdade, né? Esse é o mundo que a gente vive, esses são os valores do mundo. Lembra lá que eu falei? Não ameis o mundo? Esse é um valor do mundo. A gente tem a mania de olhar o mundo só com a ideia do sexo, né? Só com a ideia da carne. Mundo é tudo que tem a ver com sexo, tudo que tem a ver com prazer. Mundo também é o amor ao dinheiro. Mundo também é o acúmulo de riquezas. Isso também é mundo. E aí, o acúmulo de riqueza, a vida em busca do capital, ela é um obstáculo quando a gente precisa caminhar, quando a gente precisa sair de um lugar para o outro, quando a gente precisa entregar o que a gente tem. Precisamos, então, entender isso, que somos peregrinos. A vida abundante é um poder experimentar esse novo caminho o tempo todo, esse novo lugar o tempo todo, esse novo de Deus o tempo todo. O cristianismo original, primitivo, né? Ele é uma experiência de nômades, de peregrinos, de forasteiros, de pessoas que estão em passagem, estão caminhando, estão andando, estão saindo de sua cidade, do seu país. E aqui cabe um parênteses, bem breve, que eu não poderia deixar de falar do que aconteceu essa semana, que todos viram, da foto que apareceu nos jornais do menino de 3 anos sírio que morreu afogado, um menino chamado Aislan. Isso tocou a todos vimos, todos ficamos tocados com isso. E esse é um problema, não só o do menino Aislan, na verdade não morreu só ele, morreram outras pessoas, o seu pai, o seu irmão, mais outras 9 pessoas, se não me engano, mas pessoas têm morrido constantemente nessa busca de uma vida plena em outros lugares. E a gente precisa, enquanto igreja, levantar a voz em nome dessas pessoas também, porque a gente precisa lembrar que a nossa história, enquanto cristãos, foi recheada desses momentos. Voltando um pouco mais no período judaico, Abraão sai de sua terra, porque Deus manda ele sair de sua terra e ir para uma outra terra. Jacó tem que sair da sua terra porque não tem comida, e ele vai morar no Egito, pela benevolência do seu filho, do projeto de Deus, é bem verdade. Moisés guia o povo para ir para uma outra terra, para uma terra boa, não a terra do deserto, mas uma terra que tem comida, que mana leite e mel. Ou seja, na gênese da nossa história enquanto, né, povo cristão, está esse movimento, essa dinâmica, né, do estrangeiro. E Jesus, ele valoriza o estrangeiro, não só Jesus, como todo o contexto judaico, né? O estrangeiro tem o seu lugar na missão de Jesus, nesse projeto de direitos humanos que Jesus vem trazer, chamado Reino de Deus. O cristianismo, então, ele é esse lugar que dá acolhimento também ao estrangeiro. E quanto igreja, que a gente possa levantar a nossa voz também em favor destes que estão sofrendo por causa da guerra nos seus países, porque amanhã pode ser cada um de nós, né? A gente não sabe o dia de amanhã, e a gente precisa viver amando o próximo como se fosse a nós mesmos, fazer ao próximo o que a gente gostaria que fosse feito a nós mesmos. Para terminar, eu já estou concluindo, precisamos então entender esse valor do momento, do instante, do agora, enquanto forasteiros, nômades e peregrinos nesse mundo. Haverá um momento, irmão, em que cada um de nós, assim como eu vivi esse momento agora nos meus 30 anos, haverá um momento em que cada um de nós vai olhar para a vida, vai olhar para trás, e como que num epitáfio é aquilo que escrevemos na nossa lápide, nós vamos olhar para as escolhas que fizemos, nós vamos olhar para os caminhos que tomamos e vamos avaliar se vivemos de forma plena. É muito provável,
porque, né, nós, enquanto seres humanos, vivemos a insuficiência da vida ainda, porque o reino ainda não chegou plenamente. É muito provável que você sempre ache que é possível um pouco mais, né? Ninguém se sacia, né, satisfaz plenamente nessa vida. Mas é preciso que a gente, hoje, enquanto a gente pode fazer essas escolhas, a gente escolha, sempre lembrando disso, um dia eu vou avaliar esse momento agora. E será que eu vou ter dignidade? Será que eu vou ter um bom orgulho desse momento? Como diz aquela música chamada Epitáfio, eu podia ter amado mais, ter sonhado mais, ter visto o sol nascer, eu podia ter trabalhado menos, me importado menos, ter feito o que eu queria fazer, eu podia ter aceitado a vida como ela é, a cada um sabe a alegria, cabe a alegria e a tristeza que vier. Será que a gente não pode hoje pensar nessas coisas? Porque eu acho que Jesus pensou nessas coisas. Porque eu acho que Jesus viveu esse momento, os momentos, viveu a plenitude da caminhada, a plenitude desse viver abundante, que é se lançar no caminho, que é viver esse presente como um presente. A palavra presente tem essa dubiedade do sentido que eu acho que é genial. A palavra presente no sentido temporal, ela também significa o presente no sentido substancial. É um presente que nós recebemos. Viver o presente é se dar conta desse presente, é se dar conta de que você está vivo. É se dar conta de que você está aqui agora. É se dar conta de que Deus hoje tem ainda um plano e um projeto para a sua vida. Precisamos então, irmãos, concluindo, reafirmar a bênção de estarmos aqui vivos e vivemos então essa vida abundante. Eu acho que uma das grandes verdades em relação à vida abundante é entendermos que a vida é, a rigor, abundante. A vida é, a rigor, sagrada. E aí, nessa vida que abunda experiências, a gente viver a experiência mais central, mais fundamental, mais essencial, que é viver a vida com Jesus. Que é viver a vida com aquele que viveu plenamente, que amou e amou até o fim, e que ensinou que o caminho da vida mais excelente é o caminho do amor. É aqui que eu quero terminar. A vida abundante é a vida do caminho, mas é a vida que se permite viver esse presente, essa cereja do bolo da vida, que é amar, amar e ser amado. Todos nós, a rigor, em última instância, o que queremos é ser amados. Já diziam os psicólogos, os psicanalistas, os filósofos da alma. O que a gente quer é ser amado. E a gente entende na caminhada que Jesus nos amou e amou até o fim. A gente entende na caminhada que nada há que eu possa fazer que faça com que eu mereça mais ou menos o amor de Deus por mim. O que eu devo fazer simplesmente é reagir positivamente a esse amor de Deus por mim e por você. Que vivamos esse caminho. Como disse o poeta, o melhor lugar do mundo é aqui e agora. Com Deus, sem dúvida nenhuma, o melhor lugar do mundo é aqui e agora. Que Deus nos abençoe. Baixe sua cabeça, quero fazer uma oração para encerrar. Senhor Deus, eu quero te agradecer, em primeiro lugar, pela tua palavra, que é recheada, Senhor Deus, de beleza, que é recheada, Senhor Deus, de presente, que é recheada, Deus, de instantes maravilhosos, de instantes que nos permitem viver plenamente o aqui e agora, de forma mais real, de forma mais viva. Eu te agradeço, Senhor Deus, porque o Senhor está vivo. Eu te agradeço porque a nossa vida plena já começa aqui. Eu te agradeço porque podemos olhar para a vida de Jesus, podemos olhar para a humanidade de Jesus e ver que essa vida abundante que Ele viveu, nós também podemos viver, que é uma vida que nos coloca diante desse paradoxo do reino, em que o maior é o menor, em que os últimos serão os primeiros, em que o exemplo é a criança. Essa é a minha oração, em nome de Jesus que eu oro. Amém. Uma verdade da vida, uma constatação da vida, é que cada um de nós está em um caminho. A pergunta que cabe é: Jesus está com você neste caminho? Se Jesus não está com você neste caminho, talvez hoje seja a oportunidade que você tem para permitir que Jesus entre neste caminho que você está seguindo. Nos próximos minutos ouviremos o pós-lúdio ao piano. Eu queria convidar você, durante esses momentos em que o piano estiver tocando,
Se você não tem Jesus no seu caminho, caminhe até aqui o banco da frente, silenciosamente, e sente ali, numa demonstração, numa metáfora, num símbolo, de que você está buscando Jesus para que ele entre, para que ele seja uma realidade no caminho que você está seguindo. Se você vier, eu vou pedir ao pastor André para que desça e ore com você e receba você neste banco. Este banco está esperando por você. Vamos então, ouvindo este pós-lúdio ao piano, perguntar a nós mesmos: Jesus está comigo neste caminho que eu estou seguindo? Recebemos de alguns dos internautas que nos acompanharam neste culto algumas mensagens que eu gostaria de compartilhar com a nossa audiência aqui presente, com os internautas que nos acompanham. Ayrton de São Gonçalo agradece a Deus a transmissão do culto, pois assim pode cultuar junto com a igreja. De Janira Campos, de Crato, no Ceará, está cultuando junto com a igreja. O culto é uma bênção para a sua vida, pede orações da igreja por sua vida. Rogério e Mônica, de Campos do Jordão, em São Paulo, estão participando do culto e sentem a presença de Deus em todos os momentos. Agradecem as orações da igreja, pois sua mãe já apresenta melhoras em sua saúde. Pastor Martinho, de Guaianazes, São Paulo, participando do culto, pede orações pela vida de colega de pastorado, pastor Elon, que está internado na UTI. E pastor Jairo Cerqueira, de Florianópolis, Santa Catarina, participou do culto e cantou junto com a igreja os hinos do saudoso cantor cristão. Deseja que Deus abençoe a igreja. E se você ainda está com aquela pergunta, se Jesus está com você no seu caminho e ainda pretende que Jesus entre e trilhe este caminho junto com você, estaremos aqui ao final do culto. Cumprimente o pastor André, tome o seu chá e o seu café e fale com ele. Talvez hoje seja um momento de mudança de caminho na sua vida. E eu vou convidar então o pastor André para nos dirigir nessa oração final, agradecendo o nosso culto, pedindo por essas pessoas que manifestaram seu desejo de que a igreja orasse por elas e pedindo também pela nossa semana que se inicia. Vamos orar. Senhor Deus, nós queremos
nos despedir uns dos outros agora, mas não nos despedimos do Senhor, porque o culto não termina, e sim apenas a nossa reunião. Que nossa semana seja de culto, que nosso dia de amanhã seja de culto, que a gente entenda que amanhã, segunda-feira, é uma oportunidade que temos a mais de vivermos e de podermos viver essa vida abundante que Jesus quer nos oferecer. Eu te peço por cada irmão meu, cada irmã minha, que o Senhor os abençoe e as abençoe, que a gente possa entender plenamente, Deus, a Tua obra, entender plenamente, Deus, o significado do Teu Evangelho e aceitar também o chamado do Senhor a cada um de nós a segui-Lo no caminho. Eu te peço por nossa igreja, te peço que o Senhor abençoe os projetos e as ações e reuniões que teremos ao longo da semana e que a Tua igreja possa sempre avançar, estar sempre unida em amor e unida nesse caminho maravilhoso que se chama Reino de Deus. Essa é a minha oração, agradeço ao Senhor por este domingo e te peço que o Senhor nos abençoe para onde quer que nós iremos agora. Em nome de Jesus que eu oro. Amém.